Meus queridos, hoje nós temos o Erasmo, trabalhador da nossa casa, querido amigo nosso. Antes de passar a palavra para o Erasmo, eu peço, por favor, que desliguem os celulares, tá? Para que nada venha tirar a nossa atenção e a atenção do expositor. Obrigado, Mayra. Boa tarde a todos. Que a paz de Jesus esteja conosco. Agradecer ao Carlos que chegou a tempo aí para deixar o ambiente mais fresco para a gente, né? Para tornar essa tarde mais agradável. E com certeza será bem agradável esse nosso bate-papo, que essa nossa conversa. Alguém aqui é a primeira vez que vem na casa? Sejam bem-vindos. Tá? A casa é de todos, a casa de que Eurípides dirige, coordena. Só lembrando que ninguém aqui é melhor que ninguém. A única diferença é a função que nós estamos desempenhando no momento. Todos nós aqui somos, precisamos da misericórdia divina e contamos com isso para ajudar uns aos outros e dessa maneira nos ajudarmos também. Qualquer dúvida que vocês tenham também pode tirar a qualquer momento, então no final da apresentação aqui com os trabalhadores da casa. Como a Mayra já sabe, a primeira vez que eu venho no início do ano, eu sempre faço a questão de lembrar do ano novo. Apesar que nós já estamos no final de dezembro, né? Final de fevereiro. Mas, como se diz, o ano só começa depois do carnaval. Então, feliz ano novo para todos nós. Que nós possamos renovar as nossas esperanças, renovar também o compromisso com as nossas tarefas, de como disse a Mayra, de sermos pessoas melhores, de tornarmos-nos pessoas melhores e acreditarmos que o Pai é Pai de todos nós, independente da crença, independente da concepção filosófica, política, da raça, do credo, da opção sexual, todos nós somos filhos de Deus. E todos nós precisamos lembrar sempre do recomeço. É lógico que é uma simbologia, o ano novo é uma simbologia. Mas todos nós gostamos de começar bem a semana, de abrir os olhos e começar bem o dia, começar um novo mês, começar um novo emprego, uma nova escola, uma nova tarefa. Da mesma maneira que nós sempre relembramos nisso na virada de ano. E essa simbologia também nos traz a memória também o início de uma nova vida, uma nova reencarnação, onde nós esquecemos muitas das vezes todas as nossas faltas anteriores e recebemos aqui um livro em branco para que nós possamos trilhar o nosso caminho, que nós possamos recuperar em relação às nossas faltas e fazer cada vez melhor, cada vez de uma maneira mais correta do ponto de vista moral. E disso nós temos que agradecer a misericórdia divina, porque é ela que nos concede isso. Quem não gostaria de, que pensando nos erros que nós fizemos na semana passada, mês passado, passar a borracha, apagar e começar de novo, não é assim? Como é bom essa esperança de um recomeço. E por que não, lembrando a misericórdia do Pai, como também lembrou a Mayra nesse trechinho que vocês têm na mão também, que Ele é o Pai de todos nós, por que não procurar imitá-Lo? Sede perfeitos, como perfeito é o vosso Pai que está nos céus. Mais uma das grandes lições que o Rabi da Galileia deixou para nós, que a gente, tentando imitar a perfeição suprema, nós consigamos dar mais um passo em relação à nossa perfectibilidade. Eu costumo lembrar, eu gosto de lembrar que nós não somos seres imperfeitos, né? Aquela história de copo cheio, copo meio cheio, copo meio vazio. Eu costumo lembrar que nós somos perfectíveis, destinados à perfeição. Nós estamos em melhoramento. Então, por que não imitar o nosso Pai nessa maneira? E é isso que o capítulo 10 do Evangelho segundo o Espiritismo vem nos trazer. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles também obterão misericórdia. E dessa maneira, nesse grande poema que Jesus nos trouxe no Sermão da Montanha, da bem-aventurança, ele nos mostra também que na misericórdia nós temos os dois principais atributos que nós temos, nós sempre lembramos de Deus, que é a justiça e a bondade.
Bem-aventurados aqueles que têm misericórdia, aqueles que agem de misericórdia para com o outro, pois agindo com essa bondade, nós obteremos também a bondade divina, justiça. Então, dessa maneira, nós vamos nos melhorando, principalmente em relação ao próximo. Mas o que vem a ser misericórdia? No item 4 desse mesmo capítulo, nós temos lá que a misericórdia é o complemento da brandura, pois não se pode ser misericordioso se não for brando. Não se pode ser brando, pacífico, se não for misericordioso. E a misericórdia, se a gente pegar a palavra misericórdia, a miséria no coração. Longe de pensar que o misericordioso é aquele que é miserável do ponto de vista sentimental, muito pelo contrário. O misericordioso, a misericórdia, é aquele que sente a misericórdia do outro no seu coração. É aquele que, tocado pela dificuldade alheia, sente isso dentro de si. E isso faz com que ele mude a sua atitude. E isso faz com que nós mudemos as nossas atitudes. Isso é lógico que isso acontece por etapas. Quantas vezes nós passamos por alguém com dificuldade, seja na rua, seja em casa, seja no trabalho, e nós não percebemos que o outro está passando por essa dificuldade. Nós, ainda não tocados de uma maneira plena pela misericórdia, nós simplesmente não toca nem a nossa vista. Nós passamos por alguém caído na rua, nós nem percebemos, não é conosco. Nós passamos por alguém com dificuldade, não notamos a falta de brilho no seu olho. Nós não estamos procurando fazer essa conexão com o outro. Depois disso, depois que a gente passa a perceber o outro, aí sim a gente começa a mudar a nossa atitude. Dessa maneira, então, primeiro a gente se apercebe do outro, da miséria do outro. Depois aquilo passa no nosso coração. Da mesma maneira, nós podemos ver ilustrados isso na parábola do bom samaritano. Eis que, procurado por um doutor da lei, o mestre Jesus, então, perguntado para esse doutor da lei, ele se perguntou: nossa, ficou feio essa. Mestre, o que devo fazer eu para herdar a vida eterna? Obedece às leis? Que leis são essas? Amar a Deus acima de tudo e o próximo como a ti mesmo. Quem é o meu próximo? Vamos lembrar, cada um de nós, enquanto nós estivermos conversando, vamos procurar levar isso para dentro das nossas vidas. Quem é o meu próximo? É minha mãe? É meu pai? É meu irmão? É meu vizinho? É meu porteiro? É meu chefe? E aí o mestre conta a parábola do bom samaritano. Eis que um homem estava indo de Jerusalém para Jericó, e ele é agredido por bandidos e fica ao largo na estrada. Passa um doutor das leis, olha e segue em frente. Passa depois um levi, também outro estudioso das leis, e segue em frente. Passa depois um homem da Samaria, nem judeu era samaritano, considerado judeu de segunda categoria. Mas eis que ele se apercebe da situação, tocado por misericórdia, ou seja, sentiu a dificuldade do outro dentro de si. E ele o socorre, leva para uma estalagem e ainda paga pela hospedagem desse rapaz. Então, os dois primeiros que passaram viram a pessoa. Eles sabiam que estava ali alguém com dificuldade. Eles agiram com misericórdia? Não, a miséria apenas chegou na vista, a miséria apenas chegou na sua mente, a miséria não conseguiu descer no coração. Por isso, misericórdia. Já o samaritano, ele toca, aquela situação toca no seu coração. Não interessa a nossa crença religiosa, não interessa se nós estamos no centro espírita toda semana. Não interessa se nós estamos numa igreja
para toda missa, para todo culto. Se nós não agirmos com misericórdia para com o próximo, teremos feito muito poucos. Nem todos aqueles que dizem Senhor, Senhor, entrarão no reino dos céus. Nós encontramos isso no Evangelho. Mas sim aquele que age de empatia para com o outro. Continuando nesse estudo, então, em relação à misericórdia, reconcilie-te com teu adversário enquanto ainda há tempo. Na continuação do estudo, quando nós falamos de misericórdia, por que isso? É interessante pensar nessa parte do capítulo. Não se fala de inimigo, se fala de adversário. Reconcilia-te com teu adversário enquanto ainda é tempo. Adversário é aquele que tem alguma coisa contra nosso ponto de vista, contra os nossos recursos. De alguma maneira, em algum ponto, nós desviamos os nossos caminhos. Era um amigo, era um irmão, era um colega de estudo, era alguém que fazia quentinha com a gente, era alguém que trabalhava com a gente. Nós éramos amigos, nós éramos companheiros. Meu primo, meu irmão, minha mãe, meu pai. E nós, de um momento para outro, nós nos desentendemos com ele. E muitas das vezes, um simples desentendimento vai fazer com que nós passemos 5, 10, 20 anos sem falar com essa pessoa. Nós sabemos, de acordo com o estudo da doutrina espírita, que nós viemos para cá para reparar as nossas faltas, para ajudar os outros também a repararem as suas faltas e para que nós todos aprendamos. Como é que a gente vai aprender se a gente não tiver contato e não souber a resolver as nossas pendências, as nossas diferenças? Reconcilia-te com teu adversário, reconcilia-te com teu irmão enquanto ainda é tempo. Algumas vezes nós olhamos o calendário e vimos que já é final do ano, e aí sim nós vamos fazer contato com um parente distante, fazer contato com alguém que muito tempo nós não falamos, e nós gostaríamos de passar uma borracha em cima daquele mal entendido. E aí, quando a gente vai ligar ou vai falar com essa pessoa, algumas vezes essa pessoa já morreu, já não está mais entre nós, e aí o remorso bate mais fundo. Será que hoje não seria um bom tempo, um tempo ideal, uma hora ideal para que nós reconciliássemos-nos com essas pessoas? Isso é agir com misericórdia. Conta-nos também esse trecho do Evangelho, conta também a doutrina espírita, e muitos aqui sabem disso, e através até de autores espirituais, André Luiz, Emmanuel, Ivone Pereira, que muitos problemas obsessivos, muitos transtornos obsessivos, são começados por simples desavenças entre adversários, entre parentes, entre conhecidos, entre as pessoas próximas. Por que esperar então o depois? Por que esperar o amanhã para começar ou para procurar a exercer a misericórdia? Será que o outro não estava certo? Será que o nosso era o ponto de vista realmente que teria que prevalecer naquele embate de opiniões? Será que eu sou tão certo assim? Tem um escritor americano que uma das lições no livro dele, Não Faça Tempestade em Copos d'Água, ele diz que todos aqueles que nós encontramos na nossa vida são os nossos mestres. Todas as pessoas as quais nós encontramos têm alguma lição para dar para a gente. E se a gente pensar assim, fica mais fácil de conviver. Alguns vamos dar a lição da caridade, outros da benevolência, outros do perdão, outros da paciência, outros de como exercitar a paciência. Então todas essas pessoas são nossos mestres. E nem sempre o nosso ponto de vista é o correto. Será que o outro não tem razão? Será que o cisco no olho do outro que tanto nos incomoda não é apenas um cisco em comparação à trave que está no meu olho?
conta uma história, uma outra história também, que uma senhora sempre criticava a roupa da vizinha que estava no varal, porque a roupa não estava, ela colocou, como é que ela conseguia colocar no varal uma roupa que não era tão branca assim, tão alva, tão limpa? E de tanto criticar aquilo, certa vez a mãe dela, que estava junto, não suportava mais a crítica dela, vai lá e passa um pano no vidro da sua janela. E ela viu que a roupa da moça, da sua vizinha, era branca assim. A sua janela é que precisava ser limpa. Será que aquilo que nos incomoda tanto no outro não é aquilo que nós temos que melhorar dentro de nós? Uma coisa que eu gosto sempre de lembrar também, eu sempre trago aqui, acho que a Mayra já está cansada de ouvir isso aí, a diferença entre o motorista, o apressado, e o motorista lento, né? Você sabe a diferença do motorista apressado e o lento no trânsito? O motorista apressado é aquele que está no carro atrás do meu carro. O motorista lento é aquele que está no carro na frente do meu carro. Reparem nisso quando vocês estiverem no trânsito, seja de carro, de táxi, de Uber, de ônibus. O apressadinho é sempre quem vai estar buzinando para a gente. E é isso, então, a gente fica sempre julgando o outro. Não julgueis para que não sejais julgados. Não, também, não tem outra passagem assim do Evangelho? E é isso também que o Evangelho segundo o Espiritismo, nesse capítulo, nos traz em relação ao julgamento. Eis que trouxeram para Jesus uma moça que tinha sido pega em adultério, né? Os escribas e os fariseus. E Jesus, então, e eles queriam saber a impressão de Jesus, eles queriam saber o que Jesus ia falar daquilo. Lógico que o mestre sabia que aquilo era uma armadilha. Eles não queriam que Jesus julgasse o caso, mas queriam que Jesus fosse pego nessa armadilha. Se ele falasse, não, ela tem que ser apedrejada mesmo como está previsto, bom, ele está se contradizendo em relação ao que ele prega. Se ele falasse que ela deveria ser solta, bom, então, ele está indo contra as leis. Não é assim? E aí a gente pega sempre a máxima dessa história, não é? Todo mundo já ouviu, todo mundo sabe disso, Jesus abaixa a cabeça e tenta escrever na areia. E ao insistirem com ele, então ele fala, atira a primeira pedra, quem nunca errou, não é assim? Então, vamos, antes de terminar essa historinha, vamos pegar outra história também, que nós muitas das vezes lembramos só a máxima da história. Quando, então, Jesus fala que é muito mais fácil um camelo passar no buraco da agulha do que um homem rico entrar no reino dos céus, não é assim? Como se Jesus condenasse a riqueza. Desculpem. Quando, na verdade, vamos pegar toda a história também dessa aqui, para a gente depois a gente voltar lá da moça adúltera. Um jovem rico procura Jesus, e ele chega para Jesus: bom mestre, que preciso eu para ganhar a vida eterna? E Jesus responde: bom não, bom só Deus. Faz o que está previsto, obedece a lei e os profetas. E o jovem diz: isso eu já faço. Aí Jesus também complementa, então: bom, se queres ser perfeito, vende que tem, dá aos pobres e depois me segue. Aí o jovem sai com a cabeça baixa, porque ele não consegue ainda abrir mão dos seus pertences. E quando Jesus diz: é mais fácil passar um camelo no buraco da agulha do que um rico entrar no reino dos céus, Jesus não vai ao encontro desse homem rico e manda ele dar tudo que ele tem. Jesus está na dele. O jovem quer mostrar seu conhecimento, quer mostrar que ele segue as leis. E ainda começa até a bajular Jesus, né? Bom mestre. Onde Jesus fala assim: pera lá, bom não, bom só Deus. Faz o que está previsto. Jesus apenas espera que nós façamos aquilo que está ao nosso alcance. O nosso mestre, os bons espíritos, o nosso projeto
reencarnatório não prevê maravilhas mirabolantes. Quer apenas que nós façamos aquilo que está previsto. Conto também os autores espirituais que muitas das vezes imbuídos pelo conhecimento e pela necessidade de reparar as nossas faltas, nós pedimos provas mirabolantes. E os nossos mentores espirituais apenas nos orientam para fazer aquilo que nós podemos, aquilo que nós vamos conseguir cumprir numa tarefa. E o que é? E quais são as tarefas? Cada um sabe das suas tarefas. Ser um bom filho, ser um bom pai, ser um bom marido, ser um bom colega, ser um bom amigo, respeitar os outros, agir com misericórdia, caridade, agir com caridade, nada mais, nada menos que isso. Agora, se nós quisermos ser perfeitos, aí sim, aí vamos esquecer da nossa vida, vamos nos doar para os outros. Poucos espíritos ainda nesse nosso planeta conseguiram e conseguem fazer isso. Cada um a seu tempo, não vamos apressar as coisas. Vamos saber das nossas limitações também, mas vamos agir sempre com misericórdia. Voltando ao assunto da mulher adúltera, Jesus fala assim, ó, quem nunca errou, que atire a primeira pedra. E um a um vão saindo, do mais velho ao mais novo. Por que do mais velho ao mais novo? Não sei, a Bíblia não diz, mas especulações filosóficas dizem que o mais velho errou mais e, envergonhado dessa maneira, sai primeiro. Pode ser isso, pode ser um pouco de maturidade também que a idade nos traz. E aí Jesus levanta os olhos, não tem mais ninguém, e pergunta para a moça: onde estão aqueles que te acusaram? Não ficou nenhum. Então não sou eu, disse o mestre, que vou te acusar. Vá e não peques mais, para que não te aconteça algo pior. Não julgueis, não vamos julgar para que nós não sejamos julgados. Pera lá, vamos julgar sim. Isso, e eu vou explicar um pouco mais lentamente para que a gente possa compreender. Nós não só podemos julgar, como nós devemos julgar. Calma, calma, Mayra. O que nós não devemos fazer é criticar, é apontar o dedo, é culpar, é fazer fofoca. Qual é a diferença? O julgamento é um ato de raciocínio. Nós julgamos todos a toda hora. Nós julgamos se nós gostamos daquela blusa, se nós gostamos daquele carro, nós julgamos se a gente deve ficar num recinto que nos acolheu bem, se a gente deve sair daquele recinto que não nos acolheu bem. Nós julgamos se nós gostamos da conduta de uma pessoa, não gostamos da conduta daquela pessoa. É a utilização da razão que faz com que nós julguemos, e até mesmo para aprender a diferença entre o certo e o errado, que a gente, através da análise de uma situação, nós julgamos. Talvez seja um problema de tradução do hebraico, do aramaico para o grego, grego, latim, latim, até chegar ao português, eu não sei. Mas se a gente analisar bem, nós devemos julgar. Nós podemos e nós devemos julgar do ponto de vista racional. Até para saber o que é certo e o que é errado, nós julgamos. O que não se deve fazer é apontar o dedo para alguém e culpar e criticar. Como disse a mensagem que a Mara leu no início aqui, não julguemos apressadamente. É interessante se a gente pegar isso. Não está escrito na mensagem não julguemos. Não julguemos apressadamente. Julguemos sim, mas julguemos com misericórdia. Julguemos, mas julguemos isentos das nossas emoções. Julguemos sabendo que aquela pessoa, o cisco daquela pessoa, ele é muito menor que a trave que está no meu olho. Será que ela está agindo assim? Não tem um motivo suficiente? Não está passando por um problema maior? E eu, se eu tivesse no lugar dela, eu não faria pior?
Julguemos, mas não critiquemos, não culpemos, não sejamos os carrascos dessa situação. O que Jesus fala para aqueles que queriam apedrejá-la? Ele não chega e fala assim, ó, cada um faz o que quer, se vocês quiserem apedrejar, vocês apedrejam. Não. Ele deu uma resposta inteligente, uma resposta bonita. Analisemos as nossas consciências antes de jogar a pedra em alguém. Da mesma maneira, o que ele pergunta para... Qual é o conselho que ele dá para a moça, essa moça adúltera? Ó, não sou eu que vou te julgar, mas vá. Não faça mais errado, não. Ele tinha um julgamento do ponto de vista moral da conduta dela. Mas ele dá um conselho. Vá e não erres mais. Em outro ponto do evangelho, nós temos que Jesus, entrando no templo, ele só repreende enérgico aqueles vendedores que estavam no templo. Nesse momento, ele julga a conduta deles. Mas ele poderia muito bem dizer, ó, quem quiser vender, que vende aqui. Quem quiser fazer comércio aqui do templo de Jerusalém, pode fazer, que eu não estou aqui para julgar ninguém. Não. Nesse momento, ele não foi confrontado para dar uma opinião, que era uma pegadinha, como essa do ponto evangélico. Vamos pensar em relação a isso. Julgar, sim. Criticar, não. Culpar, não. E se a gente olhar, e também esse não julgar, não vamos, por conta disso, não vamos ser coniventes com o erro, seja ele qual for. Mas a gente tem que perceber que o outro pode ter um ponto de vista diferente do nosso. Você sabe a diferença entre comentário e fofoca? Comentário é quando eu faço em relação a alguém. A fofoca é quando alguém faz em relação a mim. Ah, não, eu vou contar só para ti. É só um comentário, eu não sou de fazer fofoca. Não é assim que começa a fofoca, normalmente? Guardemos para nós um comentário que nós tenhamos de alguém. E, principalmente, ajamos com misericórdia em relação a essa pessoa. E outro ponto que mostra também o Evangelho, nesse capítulo, de uma maneira brilhante, quem deve repreender alguém, e se pode repreender alguém que esteja fazendo alguma coisa de errado. A superioridade moral que conta em relação a isso. Então, antes de nós criticarmos, julgarmos, fazermos algum comentário, culparmos alguém, vamos olhar para nós. Será que eu também não sou impaciente? Será que eu também não sou explosivo? Será que eu também não sou conivente com esses erros? Será que eu também não sou orgulhoso? Será que é sempre o outro que é orgulhoso? Vamos agir com misericórdia. O agir com misericórdia também diz respeito ao perdão. É lógico que diz respeito ao perdão. É sempre em relação ao próximo. E quando o outro erra conosco, nós precisamos libertá-lo disso e precisamos nos libertar em relação a isso. Mestre, quantas vezes eu devo perdoar o meu irmão? 7 vezes? Não 7, mas 70 vezes 7. Também é outra máxima que nós temos no Evangelho, e nós muitas vezes lembramos só essa máxima: 70 vezes 7, 490, pronto, não perdoo mais. Não para aí. 70 vezes 7, e ainda assim não será o suficiente, Jesus disse. Outra das grandes lições que o nosso mestre deixou. Ele também não chega para Pedro e diz: Pedro, tu tem que perdoar 70 vezes 7. Não. Mestre, foi uma resposta a uma indagação do querido discípulo dele, Pedro. Quantas vezes nós perdoamos os nossos amigos? Quantas vezes nós perdoamos os nossos conhecidos? A nossa mãe, o nosso pai. Quem aqui não tem, eu incluso, não tem um trauma de infância em relação ao seu pai, em relação à sua mãe, em relação à sua avó? Eles nos deram a vida. Que não nos dessem mais nada, eles nos deram a vida. E se eles só nos deram a vida, é porque eles não podiam dar mais que isso.
Quantas vezes a gente está preso a um problema que aconteceu há 30 anos, 40 anos, e a gente não consegue perdoar? Ou então, a pessoa passou a vida inteira sendo boa conosco, a pessoa passou a vida inteira fazendo coisas boas com a gente, e num momento para o outro ela erra, ela desliza, ela comete um equívoco, ela erra com a gente, e nunca mais nós falamos com essa pessoa. Eu, incluso, porque no, como eu disse no início, estamos no mesmo barco. Quantas vezes a gente perdoa, mas não quer mais falar com a pessoa? Não é assim? Ou então, quando a gente estuda o cristianismo, nós entendemos, que a gente entende o significado do perdão, uma palavra que nós deveríamos riscar do nosso dicionário é imperdoável. Essa palavra nós não deveríamos conjugar esse verbo, se é que exista. Mas não existe nada que nós não possamos perdoar. Como disse na mensagem no início, todos nós somos filhos de Deus. Todos nós somos criaturas em evolução, em estado de aperfeiçoamento. Uns estão mais acabados que o outro, outros estão menos acabados, né? Mas todos nós chegaremos lá. Do ponto de vista orgânico, nós só temos uma certeza: nós morreremos. Não é assim? Não tem mais nenhuma certeza. Do ponto de vista espiritual, só há uma certeza: todos nós evoluiremos. Hitler, Stalin, Temer, Lula, Erasmo, Creuza, todos nós evoluiremos. E isso é a grande graça da doutrina de Jesus. Nenhuma das ovelhas com as quais me foram confiadas pelo Mestre, pelo Pai, se perderá. Nenhuma ovelha. Sabe o que é isso, gente? A pessoa que está na esquina vendendo drogas, a pessoa que está fazendo um crime essa hora ou na madrugada, a pessoa que está vendendo verdura, a pessoa que está entregando jornal, a pessoa que está no escritório de advocacia, todas essas pessoas evoluirão, seja agora, seja em outra oportunidade. Quanto mais cedo, melhor. Essa é a graça. Alguém errou, é um fato. Esse erro tem que ser reparado. Mas se alguém errou com a gente e a gente perdoa, a gente segue o nosso caminho. A gente não fica preso a algo no passado. Se a gente não perdoa, a gente fica naquele processo que pode virar até um processo obsessivo. Quando a gente perdoa, a gente exercita a caridade. E através da lei de ação e reação, através da justiça divina, se nós perdoamos alguém, também nós somos perdoados. De acordo com a oração dominical, nós falamos sempre: perdoa as nossas ofensas da mesma maneira que eu perdoo aqueles que me ofenderam. Perdoa as minhas dívidas da mesma maneira que eu perdoei as dívidas alheias também. Não é assim? Quando eu peço perdão de um erro que eu fiz, eu exercito a humildade. É outra prova que também nós temos que aprender. Dessa maneira, então, a humildade e a caridade são virtudes interessantes e importantes que nós temos que desenvolver. E quando aquele que pede perdão, se o outro não oferece o seu perdão, o problema é dele. Sigamos o nosso caminho. Nós temos que dar o nosso perdão e nós temos que oferecer o nosso perdão. Isso é agir com misericórdia. Agir com misericórdia é agir com indulgência. Indulgência para com os outros, e nós temos que ser rígidos para com a nossa conduta. Muitas das vezes nós fazemos o contrário. Nós somos indulgentes com o nosso erro. Ah, é só dessa vez. É só dessa vez que eu vou passar o sinal vermelho. É só dessa vez que eu vou jogar lixo no chão. É só dessa vez que eu vou sonegar no imposto de renda. É só dessa vez que eu vou trair, é só dessa vez que eu vou mentir, é só dessa vez que eu vou enganar. Mas os erros alheios,
nós não somos tão indulgentes assim. Sejamos indulgentes. O estudo até fala, né, no Livro dos Espíritos, na questão 886, que é BIP, né, mais conhecido como BIP. Qual é o sentido da verdadeira caridade? Benevolência, indulgência e perdão. Benevolência para com todos, indulgência para com as imperfeições alheias e perdão para com as suas faltas. Isso é ser misericordioso. Quanto mais nós formos misericordiosos com os outros, mais a justiça divina vai ser misericordiosa com as nossas faltas. Quando isso? Quando que eu devo ser misericordioso? Sempre que possível. Se possível, hoje. Se possível, hoje, 4:30 da tarde, 5 horas da tarde, hoje ao sair daqui, hoje ao cruzar com alguém, um desconhecido na rua, hoje ao cumprimentar o porteiro quando chegar no prédio, hoje, quando for a servir o lanche em casa, hoje no barzinho, amanhã de manhã, quando acordar, junto com seu namorado, a namorada, o companheiro, seu filho e sua filha, sempre devemos ser misericordiosos. É difícil ser misericordioso? É difícil perdoar os outros? É difícil domar as nossas más tendências? Questão 909, uma das questões que eu sempre faço questão de ler e relembrar no Livro dos Espíritos. Sempre, a questão, Kardec coloca assim, sempre é possível o homem, por seus próprios esforços, domar as suas más tendências? E a resposta dos Espíritos é simples, clara e direta. Sim, é fácil. O que muitas vezes falta é boa vontade. Então, não tem nada realmente difícil para fazer em relação às nossas imperfeições morais. O que nós temos que fazer? Perdoar as pessoas, reconhecer os nossos erros, pedir perdão, agir com misericórdia, cultivar o bom humor, a boa educação. Isso é difícil? Não. Sermos pacientes. O que muitas das vezes falta para a gente é treinamento. E é por isso que a gente está aqui. E se a gente tem alguma dúvida em relação às nossas tarefas, se nós temos alguma tarefa para fazer no mundo, a resposta é simples. Se nós estamos vivos, nós estamos encarnados, nós ainda temos muita coisa para fazer. Todos nós estamos aqui para aprender, ajudar os outros, agir com misericórdia. Ao notar alguém, quando a gente percebe alguém que está agindo com misericórdia, quão gostoso é, não é assim? A misericórdia, a caridade contagia, a bondade contagia também. Quão gostoso é a gente receber um bom dia, bem-humorado na padaria, no mercado, na feira, não é assim? Então, saibamos também expandir isso, para que nós também possamos difundir a misericórdia nesse nosso mundo, que é um mundo tão bom, tão gostoso de viver, uma cidade tão gostosa de viver, que infelizmente, muitas vezes nós só vemos, só notamos as imperfeições. Vamos notar as qualidades nas pessoas, para que dessa maneira, através da justiça divina, as pessoas também notem as nossas qualidades. E para terminar aqui, eu gostaria só de relembrar uma historinha bem simples, que é a definição de céu e de inferno. Acho que eu também já trouxe essa aqui, né? Estou ficando repetitivo, né? O inferno é um grande banquete, uma mesa, com todas as comidas em cima, e as pessoas vão em volta à mesa. O problema é que essas pessoas têm seus braços virados para fora, e elas não conseguem pegar a comida. E o conceito de céu? É um banquete também, com todas as comidas na mesa, as pessoas sentadas à mesa, e elas têm o mesmo problema. Elas têm seus braços voltados para fora. A diferença é que no céu as pessoas pegam a comida
e colocam na boca da pessoa que está ao seu lado. É isso que nós temos que fazer em relação às nossas vidas. Quando nós esquecemos de olhar para os nossos problemas e nós utilizarmos a empatia, olhar para o outro e ajudá-lo na sua dificuldade, mesmo com a dificuldade que nós temos, isso é agir com misericórdia, isso é agir com bondade, isso é agir com caridade, isso é agir com amor. O mundo será um mundo melhor, não, do meu ponto de vista, com a vinda de Jesus descendo nas nuvens e a som das trombetas para lá e para cá. A mudança desse mundo para um mundo melhor, ele se dá constantemente com a nossa mudança. Nós é que faremos daqui um mundo melhor, cada vez mais. Nós é que faremos desse lugar aqui um lugar onde o amor vença as nossas imperfeições. Dessa maneira, então, essa é a mensagem que eu gostaria de deixar para vocês em relação à misericórdia. Me despeço de vocês agradecendo a paciência que vocês tiveram, o carinho. Muito obrigado. Que Deus nos abençoe.